Olá pessoal, na nossa aula de hoje eu vou contar uma história para depois a gente poder realizar as atividades. O nome dela é A Confusão na Floresta, de Minéia Pacheco. Ela se inicia com uma abelhinha, o nome dela Zizi. Zizi era uma abelhinha muito simpática e recebeu um convite diferente, que era sobre uma festa que ia acontecer na floresta, com todos os animais. Mas apenas Zizi havia recebido o convite, o que ela achou muito estranho. Mas como ela não havia lido todo o convite, ela continuou. Até que ela chegou no final, onde tinha uma mensagem. Atenção, Zizi! Todos os animais da floresta foram convidados. Porém, só você recebeu o convite. Como essa festa será diferente das demais, a forma de convidar também será. Você terá que falar no ouvido do primeiro animal que ver na floresta, o dia, a hora e o local da festa. E assim cada animal que for recebendo o convite irá falar para o outro, até que todos estejam sabendo da festa. Zizi ficou confusa e achou muito difícil a tarefa, mas ela achou muito divertido, pois seria como um telefone sem fio. Então foi correndo atrás do primeiro animal que encontrasse para contar a notícia. Então ela encontrou o esquilo Tico. Então ela disse: eu tenho um convite para você, Tico. E ele gostaria muito de ouvir. Então ela cochichou no ouvido dele: amanhã, na casa da Dona Raposa, terá uma super festa para todos os animais da floresta. Começará pela manhã e não terá hora para acabar. Vá e fale para o primeiro animal que encontrar. Então Tico correu para encontrar o primeiro animal. Então ele encontrou a cobra Carol. Na hora que ele encontrou a cobra Carol e foi contar para ela, ela ficou assustada, mas achou muito interessante. Então ele disse para ela: amanhã, na casa da Dona Abelhinha, haverá uma festa para todos nós. Não falte, fale ao primeiro animal da floresta que encontrar. A cobra Carol saiu rastejando o mais rápido que pôde e então encontrou o macaquinho Peteca. Então ela cochichou no ouvido do macaquinho: amanhã, pela manhã, haverá uma super festa na floresta e você está convidado. Vá e conte algum animal dessa festa maravilhosa. Peteca deu pulos de alegria. De galho em galho foi atrás de mais um animal para falar da grande festa na floresta. Foi então que o Peteca encontrou a abelhinha Zizi e cochichou no seu ouvido: amanhã, lá no alto da montanha, haverá uma festa para toda a bicharada. Você vai? Então Zizi teve um grande susto. Como assim? Uma festa no alto da montanha? E Peteca respondeu: foi a cobra Carol que me disse. Não convide mais ninguém, ela disse. Irei agora falar com a cobra Carol. Então Zizi correu para encontrar a cobra Carol. Chegando lá, ela perguntou: Carol, quem te falou que a festa seria no alto da montanha? E ela respondeu: ninguém. Falei que seria a festa na floresta, mas não tem festa na floresta. Foi o Tico que me falou, disse a cobra Carol. Zizi então foi falar com o Tico. Tico, quem mandou você falar para a cobra Carol que a festa seria na floresta? E Tico respondeu: ninguém, falei que seria na sua casa. Então a abelhinha respondeu: mas não será. E agora? Cada animal está falando um lugar diferente. Então ela ficou super desesperada e triste, porque a Dona Raposa ficaria muito decepcionada com ela se ela não conseguisse dar a notícia. Então, um pequeno ratinho chegou perto de Zizi e falou: Zizi, não chore, eu posso te ajudar. Sou pequenino, mas eu sei correr muito rápido e posso falar com todos os animais da floresta sobre a festa que haverá amanhã, na casa da Dona Raposa. Você confia em mim? Então a Zizi resolveu confiar nele e deixar que ele avisasse todos os animais. Então o pequenino ratinho correu para poder avisar todos os animais da festa que aconteceria amanhã. No outro dia, Dona Raposa estava toda animada esperando os seus convidados. E aos poucos foram chegando, e a casa enchendo de amigos. Eles viriam de todos os lugares. A raposa procurou a abelhinha Zizi para agradecer. Obrigada, Zizi, você realmente é um amigo e tanto. Chamou todos os animais para a minha festa. E Zizi falou: Dona Raposa, quem realmente convidou os animais foi o ratinho Tatá. Aquela brincadeira não deu certo. Então, ele passou a noite em claro para dar tempo de chamar todos os animais da floresta.
para a sua festa. Andou tanto, correu tanto que nem pôde vir para a sua festa de tão cansado que ele estava. A raposa falou: coitadinho do Tatá, tive uma ideia. Ela chamou todos os animais e falou: estamos todos juntos aqui hoje graças ao nosso amigo Tatá. E ele fez um grande favor. Durante toda a noite de ontem, ele correu muito para conseguir avisar todos da nossa festa. Então, vamos na casa dele agradecer. Todos os animais aprovaram a ideia. Então, eles foram para a casa do ratinho Tatá. Chegando lá, todos gritaram: obrigado, Tatá! Muito felizes. Tatá ficou muito emocionado. E a festa continuou ali mesmo, na casa do pequeno ratinho. E ele nos ensinou que não importa o nosso tamanho, e sim a nossa vontade de ajudar. E essa foi a nossa história. Espero que tenha gostado. Agora a gente vai começar a fazer as atividades. A primeira, a gente vai produzir uma máscara. Vocês vão escolher qual é o animal preferido de você. Tem a dona Raposa, que era a dona da festa, muito animada ela. Tem a cobra Carol, um pouquinho confusa no meio da história, mas também muito legal. Se vocês gostarem dela, podem fazer a máscara dela. Temos também o macaco, que pula de galho em galho. A abelhinha Zizi, a nossa principal da história, que fez toda essa confusão, mas conseguiu dar certo no final. Temos o nosso ratinho Tatá, o nosso salvador da história. E o Tico, o nosso esquilo, que também foi muito importante para concluir a história. Então agora a gente vai para a produção da nossa máscara. Escolham qual preferirem e imprimam os moldes. Tchau! Agora a gente vai aprender a fazer a máscara de EVA do animal preferido de vocês da história. Primeiro a gente vai pegar um molde que vai estar disponível para vocês. No meu caso eu escolhi o da abelha. Então ele vai estar assim. A gente vai cortar. No meu caso eu cortei essa parte e essa outra parte. Aqui são os olhinhos. Depois a gente vai recortá-los na hora de fazer no EVA, que é onde vai ficar os olhinhos de vocês. Essa parte de cima nós vamos recortar ela no EVA preto, desse jeito. Pessoal, vocês vão usar uma tesoura sem ponta, tá bom? E junto de vocês precisa estar algum familiar de vocês, tá bom? Peça para eles recortar para vocês se necessário. Então a gente vai recortar em preto. Igualzinho no molde, a gente coloca o molde em cima e recorta. Aí vai ficar assim. Aí, essa parte preta já tá certa. Aí a gente vai riscar no molde amarelo, no meu caso, as duas partes. Assim, a gente vai riscar eles inteirinho em volta do molde. Depois a gente vai recortar. Aí depois de recortado fica assim. Aqui eu já recortei um dos olhinhos. O recortado fica desse jeito. Agora a gente vai recortar essa outra parte. Pronto, agora eu já recortei os dois olhinhos, onde vai ficar os olhinhos de vocês. Aí a gente vai colar esta parte em cima desse jeito. Eu tô usando essa cola, que é para artesanato, mas vocês podem usar qualquer cola que sirva para colar EVA na casa de vocês. A gente vai colar. Ficar bem certinho. Agora, aqui. Pronto. Aí agora, pra ficar certinho no rosto de vocês, a gente vai fazer 2 furinhos. Eu tô usando uma caneta mesmo, pode ser com a tesoura, mas eu acho melhor com a caneta. A gente só vai furar, fazer um buraquinho aqui. Ó, pronto. Já apareceu um buraquinho. Isso dos dois lados. Pronto, aqui, ó. Do outro lado também tem um buraquinho já. No meu caso, eu vou passar essa fita, mas pra vocês ficar mais fácil, pode ser elástico também. A gente vai passar dos dois lados. Vai amarrar.
e vai amarrar do outro lado. Aí vocês vão medir na cabeça de vocês pra ver como fica melhor. No caso do elástico, o elástico é só você esticar, que ele fica certinho. Agora, pessoal, depois de montar a máscara, vocês podem brincar como se vocês fossem o personagem. E eu gostaria que vocês fizessem um desenho de como vocês entenderam o texto.